E aí saiu também os possíveis mapas, né? Os possíveis mapas aí que vão ser liberados em breve. E é mapas do competitivo até o momento, viu? Opa! Já vou trazer esse map pool aí, velho. Game over, né? Cara, o map pool é Mirage Overpass Nuke Ancient Dust 2. Parece que já tá na agulha aí. Mirage Overpass. Nuke Ancient e Dust 2. Caramba, legal, velho. Mano, se bem que no CS2, pra mim qualquer mapa poderia ficar muito legal, velho.